Atenção, atletas do kickboxing. Low kicks acima de 91 quilos. Lucas Fonseca Araújo, Team Fabiano Mineiro versus André Vieira. Equipe PFT, favor comparecer à área de aquecimento. Atletas do kickboxing. Luiz Fonseca Araújo, Team Fabiano Mineiro versus André Vieira, equipe PFT, favor comparecer à área de aquecimento. Categoria Muay Thai, categoria 72.500, área de aquecimento, Gabriel Rodrigues, Coliseu Team, Itamar dos Santos, Impacto Técnico. Soares, Jack Team,
Bruno Reis, Luiz Muay Thai, área de aquecimento. Atenção, atletas do kickboxing. Low kicks acima de 91 quilos. Lucas Fonseca Araújo, time Fabiano Mineiro, versus André Vieira, equipe PFT. Comparecer ao ringue para a próxima luta. Atletas do kickboxing. Low kicks acima de 91 quilos. Lucas Fonseca Araújo e André Vieira. Comparecer ao ringue para a próxima luta.